aqui, né? Mas hoje eu vou quebrar o tabu. Na família da gente, sempre é o mais velho. Só que eu vou dar esse privilégio. Tanto eu sou o mais novo, porque eu já fui mais novo, já fiquei em locais assim, poxa, porque não me chama. Sempre é o mais velho. Então hoje eu vou dar a honra de chamar a minha irmã, é bom de Jeová, para tomar o pó da minha Iaú de Jeová. Thank you.